Então, Open Flow. Temos o quê? O Open Flow então, é uma salva da API, foi a primeira. É basicamente o Open Flow, foi daquela tal tese, que deu um bocado de origem a isto tudo, depois isto cresceu, obviamente, muito para lá, o conceito do Open Flow. Porquê? Porque eles propuseram a história de dividir control plane, forwarding plane, e depois propuseram logo um esboço do Open Flow com o protocolo para o control plane falar com o forwarding plane. Comunicar com o forwarding plane. O Open Flow, conceito simples. Portanto, no Open Flow, o que é que os switches têm, o que nós chamamos de fronteiras? Okay? Podem estar em hardware ou software e implementam regras. Okay? De acordo com a especificação do Open Flow. O Forwarding Plane vai fazer é vai enviar os pacotes de acordo com o que está nestas fronteiras. Como é que eu preencho estas fronteiras? Através de mandando instruções através do protocolo Open Flow. Então, as fronteiras o que é que fazem? Pega no campo. Portanto, quando chega um pacote, os pacotes são comparados com todas as entradas da full table para ver se há um match. Esse match é o quê? É definido com base em cabeçalhos do pacote. Okay? Portanto, o pacote tem que bater os cabeçalhos do pacote, tem que bater certo com o que está lá em termos de uma regra. Se o pacote bater certo com uma match, então podem ser aplicados a esse pacote um conjunto de instruções. Essas instruções podem ser coisas simples, vamos ver, ou podem ser coisas mais elaboradas, como, por exemplo, mandar um pacote para uma outra tabela, para depois ser, outra vez, match com outras coisas. Por exemplo, vocês podem ter uma primeira tabela, onde fazem match a todos os pacotes TCP, e depois a instrução ser enviar aquilo para uma segunda tabela, onde depois vão ver o porto TCP, o porto específico, e depois fazer coisas diferentes. Consoante o ponto, por exemplo. Um pacote que... estas instructions é uma coisa que não existia no OpenFlow 1.0. No OpenFlow 1.0 existiam só actions. Okay? Já vamos ver que as instructions mais simples é uma instruction que se chama apply actions, que basicamente só aplica um conjunto de ações. Este exemplo do load table já é um exemplo que é mais elaborado, que já não é o apply actions. Que é guardado por outra tabela, não é fazer modificações. No OpenFlow 1.0 nem existia isso porque só existia uma tabela. Portanto, na definição original só se considerava uma tabela. Portanto, nas versões a partir daí começaram a haver tabelas que podem existir. A ligação entre o controlador e os switches é feita através de TLS. Ou não, pode ser feito só com uma ligação TCP, que é o caso que a gente vai fazer no trabalho. Com uma ligação TCP, o que é que tem que acontecer? A rede entre o controlador e os switches não deve estar ligada à internet. Deve ser uma rede só, onde não há tráfego de fora da máquina, onde está o controlador e dos switches. E a máquina onde está o controlador, muitas vezes pode ser uma máquina virtual, e isto pode ser verdade para a máquina virtual. A máquina virtual pode estar numa rede privada ligada aos switches. Mas se for uma máquina virtual que está a correr num servidor físico e esse servidor físico tiver outras máquinas virtuais que estão expostas à internet, não é boa ideia. Porque aí já poderá haver uma possibilidade de um hacker lá dentro conseguir subverter o switch em software que vai ser lá dentro. E é esse switch em software que vai estar a fazer o isolamento e que vai estar a fazer com que o AVM, que é o controlador, esteja numa rede privada, como por exemplo está noutra VLAN. Mas aquilo é tudo software, portanto, se alguém conseguir entrar lá dentro, eu não posso assumir que um hacker não vai conseguir, por exemplo, ir ao código do OpenV Switch e começar a conseguir passar coisas de umas VLANs para as outras e depois começar a controlar os switches. Se eu tiver uma máquina física que só tem o controlador, e que fisicamente está ligado a um switch numa VLAN, e que depois nessa VLAN a única outra coisa que está é os switches que eu estou a controlar. Então aí não tem problema em não usar o TLS, porque a rede está completamente isolada do mundo. Mesmo que nos switches não estejam, que os switches estejam ligados à internet.
O que é importante é que o switch depois tem uma ligação ao controlador, numa porta que está numa VLAN, e portanto aquilo está completamente isolado. Né? Em termos de broadcast, tudo está completamente isolado. Mas normalmente deve-se usar também o TLS, não custa nada, aquilo é só. É só ao início na ligação, que demora mais um bocadinho, porque ele tem que fazer a certificação e aquela parte da criptografia pública e privada. Demora um bocadinho, mas isso é só uma vez ao início, quando eles se ligam. Né? Depois, em runtime, à medida que eu preciso de instalar coisas e falar e trocar mensagens ao protocolo, já não é preciso nada disso. Já é um canal seguro, normal. Já não tem atraso nenhum por eu estar a usar o TLS. Pronto, aqui temos uma visão do switch, cá dentro, okay? Que está a falar OpenFlow como controlador. Aqui temos só uma tabela, vou ver. Esta tabela tem regras, cada uma destas regras tem um match. Okay? Tem uma packet matching function, que é baseada nos pacotes, nos headers do pacote. Um match pode ser um pacote que vem de uma rede X, ou que vem de um IP específico X. Que o MAC address específico, que entrou numa porta desta específica, do switch, que é de uma determinada VLAN, ou combinações disto. Posso fazer um match super específico, dizer que é um pacote que venha deste MAC address, nesta VLAN, e entra nesta porta. E que seja TCP. E por aí fora. Então o pacote entra numa das portas dentro do switch, não é? E depois vem ser testado. Se existir aqui ou não, então vai acontecer uma de duas coisas. Ou executado uma ação, e essa ação é uma ação final que é mandar para o porto. Ou, aqui estamos a ver um caso simples, ainda sem instructions mais completas. Tipo uma full ponto zero. Uma tabela, bate certo ou não. Se bater certo, faço o que está lá na action. Esta action pode ser enviada para um porto físico, pode ser enviada para o controlador, pode ser nova. Porque uma destas três coisas é possível nesta action. Enviar para o controlador, fazer drop ou mandar para um porto. Se não bater certo com nada, no OpenFlow 1.0 era enviado para o controlador. A partir do 1.1 não. Se não bater certo com nada é drop. Não é feito nada. O que é que acontece? A maior parte dos controladores instala uma regra, ou seja, assim que o switch se liga, é instalada uma regra, portanto existe pelo menos uma regra no switch, e essa regra que é normalmente instalada por default é match any, ou seja, a packet matching function é any, qualquer pacote pode ser, e a action é forward controller. Portanto, vai acabar por fazer a mesma coisa que fazia o 1.0. Mas é porque os controladores o fazem, o Floodlight, por exemplo, faz. Mas é preciso terem isto presente se estiver a ser usado no 1.3, porque pode não fazer, pode haver um controlador qualquer que não faz. Se for enviada uma coisa para o controlador, isto vai numa mensagem, isto é o nome da mensagem do controlador, que é o packet in. O pacote é posto inteiro, os cabeçados todos e tudo. Dentro de uma mensagem OF OpenFlow Packet In e é enviado pela ligação TCP ou TLS ao controlador. O controlador recebe essa mensagem do tipo Packet In e depois tem acesso então ao pacote. E o controlador lá dentro pode decidir o que é para fazer ao pacote. E se decidir que esse pacote é para enviar para alguma coisa da rede, vai ter que o enviar de volta para o switch. O pacote é posto dentro da mensagem e enviado, desaparece do switch. Há uma hipótese que depois vocês podem pôr em que ele fica guardado no buffer do switch. Se o switch suportar isso, alguns não suportam isso. Só para acelerar, ele pode ficar lá em buffer, mas pode não ficar. Vai para cima, vai para o controlador decide o que é para fazer com aquele pacote e tem que o enviar de volta. E isso é uma mensagem que está ali que é um packet out, que aqui está em dois casos. Okay? O packet out pode ser em resposta ao packet in e o packet out o que está, o mesmo pacote que está com o packet in. Mas eu também posso fazer o pacote do controlador. Posso fazer o craft do pacote. E aí havia um packet out sem ter vindo um packet in antes. Eu
construo um pacote, tem que saber o formato do pacote, tem que o construir como deve ser, com os cabeçalhos que eu chego, e depois posso enviar. É, por exemplo, assim, uma das maneiras para descobrir a tecnologia. Por exemplo, o Floodlight faz isto. O Floodlight é um protocolo de discovery da tecnologia que faz o quê? Constrói um pacote LLDP, que é um protocolo standard, que é de Link Discovery Protocol, que é um standard, e ele faz o quê? Constrói um pacote com o formato, envia um packet-out para o switch, e as mensagens packet-out levam o pacote, seja o que já foi do packet-in, seja o que eu fiz, e o que é para fazer com esse pacote? Uma lista de ações. Portanto, eu dou o pacote ao switch e tenho que dizer ao switch o que é para fazer algum pacote. Se eu não disser nada, ele manda o pacote para fora. Se eu mandar um pacote com uma lista de ações vazias, ele é droga. Então, por exemplo, aí o que é que eu faço? Envio o tal pacote ao LLDP e mando um isto no mesh que quer fazer flood. E então eu envio aquilo dos portos todos. O que vai fazer porquê? Com que isto apareça nos outros switches. E quando aparece nos outros switches, vai para onde? Para esta zona. E se não houver lá nada, vai bater na tal regra MatchN e Forward Control. E quando eu recebo aquilo do packet-in, vou lá dentro e vejo, olha, isto é o pacote da LDP que eu fiz. E o pacote da LDP tem lá uns campos que diz onde eu posso pôr qual é que foi o switch para onde eu enviei. Então ele fica a saber, eu enviei isto para o switch tal e agora recebi isto do switch tal. Então há um link entre os dois. Okay. Eu só um exemplo para perceber também a história dos packet-out. E pronto, basicamente é isto. Portanto, lá está o packet-in. Depois, se quiserem fazer alguma coisa com ele, enviar o packet-out. Não é obrigatório no packet-in que vocês enviarem o packet-out a seguir. Imaginem que vocês recebem um packet-in e aquilo é para desperdiçar. Nem sequer se dá o trabalho de enviar o packet-out. O pacote desapareceu. Foi enviado para o controlador, não voltou a aparecer. O switch nem sequer mais pronto para com ele. Pronto, basicamente isto é assim o... as ações básicas disto. Chega ao pacote, vou olhar para as regras. Vou, tenho regra, tenho ação, envio logo, faço a ação, envio aquilo para onde for, para o porto. A ação é enviar para o controlador, envio para o controlador. No controlador posso fazer coisas com o packet-in, enviá-lo de volta e dizer o que é para fazer com ele. Isto é típico ao início, por exemplo, se eu tiver a fazer uma aplicação reativa, que não tem regras ao início. Portanto, eu recebo um pacote pela primeira vez. Vocês no trabalho vão ter uma aplicação deste tipo. Vão fazer um switch, vocês recebem o pacote a primeira vez. Olham para o pacote, veem se já sabem os MAC addresses ou não. Se não souberem, vão pôr na tabela o MAC address de origem. Tal, tal, tal. Se já souberem qual é o porto para onde têm que enviar aquilo, têm que fazer um packet-out para dizer que é para enviar para aquele porto. Depois, eventualmente, vai haver uma altura em que vão instalar uma regra. Vamos ver. Vão instalar uma regra no switch. A partir daí, vão deixar de receber packetinhos. Porque quando lá está a regra, ele faz o que está na regra. E já não manda nada para o controlador. Porque se isto fosse tudo ao controlador, era lentíssimo, não é? Eu podia fazer uma coisa super complexa sem pôr regras nenhumas no switch. Vai tudo ao controlador, eu logo o controlador vejo tudo o que eu quero e tal, e depois mando o pacote outra vez para lá com a ação. Isto fica lentíssimo. Não escala. Então, os matches podem ser feitos. Aqui estão 12, são os mais comuns. O professor já vai em 42 campos que podem ser feitos os matches. Foi uma das motivações para aparecer aquela coisa do P4. É que começam a aparecer aplicações novas e lá vamos fazer uma versão nova do Overflow. Aqui agora já posso fazer matches com mais de 50 descartados. Então, pensaram, se nós fizéssemos uma linguagem que usa os switches, como é que faz matches ao pacote? Pois eu faço como eu quiser. Se só me interessar em 3, faço só com 3. Se me interessar em 1, faço com 1. Ou então eu implemento a minha versão do Overflow com os descartados que eu quiser. Estou aqui os mais comuns que nós usamos mais. Posso fazer matches com o porto de entrada, o porto de saída, o source address MAC, o destination address MAC, o EtherTAC do pacote. O EtherTAC é muito útil, já falámos de várias vezes. Porquê? Porque numa frame internet o EtherTAC é visto lá dentro do pacote IPv4. Se é um ARP, se é um DHCP. Vou falar daqueles que vocês conhecem, né? Numa rede aqui normal, vocês vão ter o pacote que chega, que é o EtherTAC, que é o DHCP, logo primeiro, com o endereço FFF, que é o pedido ao servidor DHCP na WP. Depois, se quiserem fazer um ping, vai aparecer o ARP, não é? E depois, se tiverem mesmo para mandar tráfego, vai ser IP.
Depois, o Porto IP. Porto IP é o seguinte. Ah, isto é o Porto IP? É o que é o Porto? Ah, o IP, aqui fora não sei o que é. Não há Porto IP, não. Isto deve ser. Tem que ver o que é este Porto. Source address, destination address do IPv4, IPv6 a mesma coisa, se houver, se for IPv6. Depois tem TCP source, TCP destination, aqui são os portos do nível 4. Mesma coisa se for UDP. É óbvio que para poderem olhar para isto, tem que ter um match antes, que não está aqui, que é o. Ah, é o que está aqui, isto não é porto. Isto é porto, mas isto é de protocolo. Então o F trocado. Que é CICMP, CTCP, CUDP. Portanto, vocês só podem fazer match do porto de origem TCP se o IP protocolo for TCP. Aliás, vocês vão ter essa experiência porque vão ter que fazer, e se vocês esquecerem de pôr o campo do match, o campo do IP protocolo ser TCP e tentarem fazer o match com o IP, ele vai dizer que não dá. Tá, o match está mal construído. Não faz sentido fazer uma regra que diz que é para o TCP porto 80. Se o pacote não for TCP. Portanto, para fazer o match TCP porta 80, tem que lá o match também que o pacote é TCP. Agora, isto é os matches. O que é que temos mais? Prioridade. Importante é a ordem porque as regras são avaliadas. Porque quando o pacote bate certo com uma regra, já não vai ser match com as outras. Isto é importante. Mesmo nas versões mais recentes. Embora vocês ali só vão trabalhar ao com 0 ou com 3, é melhor trabalhar em com 3, já há algumas mais à frente, mas na prática a maior parte dos suítes em hardware implementam só o 3. É indiferente, é sempre assim, portanto ele quando faz match com a primeira regra, executa isso e já não vai ver as outras. Portanto a prioridade pode ser importante quando eu estou a construir as tabelas. Pode haver ali alturas em que eu quero pôr uma regra com uma prioridade maior, porque sei que há uma outra que também ia bater certo, mas onde é que ela altura querem fazer aquilo, portanto, bem que eu conto com uma prioridade maior. Os counters recolhem estatísticas desta regra, ok? Porque isto que está ali é, como está ali a dizer, uma full table entry. É uma daquelas regras que está na full table dos switches. Tem estes campos. Tem os matches, tem o priority, tem os counters. O que são os counters? Vai contar o número de pacotes que batem certo com aquela regra, que fazem match com a regra que está no match, e tem também o byte count desses pacotes. Vocês vão usar isto no trabalho, os do OpenVSwitch, não sei se não são tremendamente accurate, mas tem-nos tem lá. E para o que é pedido do trabalho, não interessa muito, é só pedido para os programas. Não vamos fazer nada com eles. Não interessa muito, eles são muito exatos. Depois tem as instructions, okay? São as tais instruções, que podem ser só uma lista de ações ou podem ser instruções para fazer o pacote avançar no pipeline de tabelas. Timeouts: dois tipos de timeouts. É o tempo que a regra vai durar no switch. Pode ter um hard timeout, que é X tempo, e ao fim de X tempo desaparece do switch. O que quer dizer, enquanto ela está, lá está, os pacotes batem certo com ela, são executadas as instruções e o controlador não sabe. Quando passar o hard timeout, a instrução desaparece, e se tiver lá o match and inform controller, eles começam a aparecer no controlador outra vez. Há outro timeout, que também é bastante útil, aliás, só existem dois, o outro timeout também é bastante útil, que é o idle timeout. O idle timeout é a regra existe enquanto tiverem pacotes a bater certo com ela. Se deixarem de haver pacotes a bater certo com ela mais do que o tempo que está configurado no idle timeout, ela expira. Cookie é para distinguir as regras. Um bocado como com o HTTP, temos os cookies para saber qual é que foi o browser que fez o pedido. Aqui é para eu saber qual é que foi o controlador ou a aplicação que instalou aquela regra. Pode ser útil até mesmo só de uma aplicação minha. Eu posso querer saber em que sítio é que instalei, ou em que altura é que foi, e usar a cookie para isso. Mas geralmente é usada para saber se foi o meu módulo que instalou ou se foi outro módulo. As flags são opções que têm a ver com aquela regra. A mais importante que vocês vão usar é há uma flag
por exemplo, para dizer se eu quero ser informado ou não quando a regra expira. Isto porquê? Lá estamos aqui, isto vai ter depois problemas de escalabilidade. Se eu tiver uma rede destas, há certos tipos de protocolo que nem me interessava nada a ter aqui. Se vocês pensarem numa rede enterprise, o DHCP, os ARPs e não sei o quê, não há grande interesse em eu estar a fazer uma coisa toda XPTO com isto. E tu vou levar uma carrada de tráfego broadcast e chatting e tem que a rede tem que responder a ele até de uma maneira rápida. Que eu estou a receber um controlador, instalo regras e por aí fora. E depois posso ter muitas regras, e regras que vivem pouco tempo. E pode haver regras que eu não me interessa saber que expiraram. Então, por omissão, eu até nem sei. Okay? Se eu quiser que o controlador seja informado quando uma regra expira, eu vou ter que pôr uma flag ali a dizer isso. Por omissão, ela até nem está. Porque lá está, porque se for um cenário do data center, eu vou poder ter milhares de voos. E depois está sempre uma a esperar. E se eu estiver a saber de todas, já estou, mas o controlador está ocupado só a receber as mensagens das flow expire. Quando pode não dar a fazer nada para nós. No caso do vosso trabalho, vocês vão querer saber. Se eu vou querer saber, vão ter que pedir lá as flag correspondente para serem informados, senão não vão receber nada. Não vão saber que tudo desapareceu. A mensagem que aparece é útil porque quando uma flow expira, e a flag está lá a indicar que, o controlador quer ser informado, vem uma mensagem para o flow que se chama flow removed, e essa mensagem traz as estatísticas de traz aqueles cálculos, por exemplo. Portanto, vocês sabem há quanto tempo aqui que expirou, quantos pacotes é que lá bateram e quantos bytes. Pronto. Cá temos os counters. Temos agora aqui em pormenor, já falámos em tudo, portanto temos duration, received packets, transmitted packets, com os contadores, portanto o received packets é o byte count, e depois também tem o byte count, tem o packet count, depois também tem o byte count, depois também tem, quando aquilo acaba, também tem lá nos counters a duração, ele diz quantos segundos é que aquilo esteve ativo. As instruções são as instruções, já vamos ver depois mais em pormenor. Os timeouts já falámos, não é? Portanto, o idle timeout e o hard timeout. A cookie também já falámos, é um valor de 64 bits que serve para filtrar o flow estatístico. Enfim, lá está. Para eu saber, por exemplo, se eu receber um flow removed, saber se aquilo é um fluxo que eu instalei ou não, por exemplo. Se for alguma coisa que eu não instalei, eu posso tomar uma outra lá. À fábrica. As flags, também já falámos, está aqui o tal a tal que eu falei, o OFF sent flow removed, que é a flag que tem que estar com o bit 1, para os switches me informarem quando aquele fluxo, quando aquela regra expira, senão ele não vai dizer nada. Pronto, agora olhando para as instruções. Em mais pormenor, temos então as instruções de pipeline, que é aquele golden table. Portanto, que é uma instrução a dizer ao que o pacote tem que ir para uma segunda tabela. Para eu ver nessa segunda tabela se está lá um match com ele. Depois temos a ação de a instrução que é aplicar ações. Okay? É esta instrução que se chama apply actions. Basicamente, o que eu estou a dizer ali na instrução é que é para aplicar a lista de ações e vai uma lista de ações associada. Essa lista de ações pode ser manipular o pacote, acrescentar uma VLAN, tirar uma VLAN, acrescentar uma label FLS, tirar uma label FLS, trocar o IP de origem, trocar o IP de destino, por aí fora. Posso fazer estas coisas todas. Por exemplo, nós numa tese já implementámos aí um NAT. Por causa de uma experiência que estava feita com o OpenFlow. Portanto, trocava os IPs para o IP público e trocava também para o IP privado, tudo feito com a IOS OpenFlow. Ele trocava os IPs do portanto, aí é aplicar a lista de ações imediatamente. E depois ainda existe um terceiro tipo de instrução. Portanto, temos a instrução de manipulação do pipeline, do GoToTable, instrução de apply actions, aplicar a lista de ações.
E a instrução update action set, que é acrescentar qualquer coisa ao action set. Mas não vai ser logo aplicado ao action set. O que é feito é acrescentar coisas ao action set. Okay? Que é o write actions. Portanto, poderíamos ter uma coisa assim meio complexa, que é o que pode fazer com a primeira tabela e a ação que lá está é acrescentar uma VLAN, VLAN push, mas que isso é acrescentar só o action set e não é logo executado. E depois pode estar, né, também juntamente com esse write actions, um load table para aquilo ir para outra tabela. E depois na outra tabela, quando aquilo bate certo, então tem lá uma instruction que é um apply actions. E que vai fazer o quê? Vai fazer as ações que tiverem lá, mais é que já vinha da outra tabela que ele tinha posto, que era o push da VLAN. Vai fazer todas elas e aqui foi feito um write action de uma nova ação. As ações, portanto, as instruções são para manipular ações, okay? Ou para mandar para uma outra tabela, ou para mandar executar as ações, ou para acrescentar ações. O que é que são aqui depois as ações? A lista, a tal lista de ações. Enviar para um porto, que é o output. Enviar para um grupo. O que é um grupo? É uma maneira de enviar aquilo para mais do que um porto. É porque é que acontecia? O output, eu tenho que dizer qual é o porto de saída, é o porto. E depois existe um output que é o flood, que é todos os portos menos o porto onde o pacote chegou. E se eu quiser fazer multicast, não havia. Porque ou tenho só um ou tenho todos. Então o grupo vai servir para, por exemplo, fazer multicast. Okay? Portanto, é, em vez de ser output, é grupo. Portanto, é o pacote vai para o grupo e depois faz o grupo que tiver definido. O grupo depois tem definido é uma série de outputs. Com uma determinada semântica, se vai para todos, se vai para o primeiro que está livre. Há dois ou três tipos de semântica que um pode ter. Depois temos push tag, pop tag, okay? Que pode ser aplicado a VLANs, a VLS levels, tudo o que seja o que queremos desse tipo. Set field, também pode, que seria o que seria usado para pôr um determinado IP de origem, um determinado IP de destino. Por exemplo, numa rede open flow, vocês poderiam não dar, quer dizer, têm que dar porque senão eles não podem enviar, mas há ali algum processo do ARP que vocês podiam não ter. Por exemplo, quando os voos fazem o ARP à procura do MAC address da gateway, assim que o pacote chegar ao primeiro switch, onde aquilo está ligado. Se vocês tiverem lá a regra de mandar aquilo para o controlador, quando vocês recebem o paquete do controlador, vão ver o target IP, ou a intenção de ver o target IP, imaginem que lá a gente tem a mesma gateway ali, ou vocês sabem qual é o MAC address, vocês podem descartar aquele pacote, já não é forward para lado nenhum, apesar de ser FFFF, vocês podem enviá-lo a resposta. Fazem o packet out, aquele descarta, que foi o que ele enviou, já não é para lado nenhum, fazem o packet out e enviam logo a dizer. Fazem o packet out com o formato do marco reply, metem lá o MAC address da gateway e enviam logo. Estão a quê? Estão a tirar o tráfego para o caso que não está a ocupar a grupa da nossa rede. Porquê? Porque o controlador sabe qual é o MAC address da gateway para aquela rede. Até podem olhar para o pacotar, basta ver que o EtherType é AR e olhar para o IP de origem. Ter uma regra do IP de origem com uma wildcard máxima para aquela rede. Portanto, qualquer pacote daquela rede bate certo. Bate certo para o pacote. E que seja AR, posso fazer uma regra que é tudo que seja AR que seja daquela rede. Certo? E que é action é forward controller. Eu recebo aqui e vejo, é um AR desta rede. Faço logo um packet out com o MAC address da gateway daquela rede e faço ali aquele pacote já ligado para lá de um. Okay? Estou a tirar todo o tráfego broadcast dali para a frente. Portanto, aquilo só chega ao primeiro switch. O primeiro switch manda aquilo ao controlador e o controlador manda logo a resposta. E mesmo no switch a resposta vai logo só para aquele porto onde aquilo chegou. Só isto é para terem aqui e irem percebendo. Vou dizer exemplos para irem percebendo o que é que estamos a falar. Podem mudar o TTL, okay? O Time to Live do pacote IPv4, o Hop Limit do pacote IPv6, o TTL do MPLS, podem incrementá-lo, como quiserem. Drop. Não existe uma ação para drop.
Como é que vocês mandam um switch fazer drop? Mandam uma lista de ações vazia. Em que não vai nenhuma ação. Portanto, vocês constroem a tal mensagem, a mensagem é obrigatória levar uma lista de ações. Aliás, a mensagem, que é o flow modification, se for um ponto 3, né, se não for um 0, tem que levar, é uma instrução. Mas o que vocês vão usar tipicamente no trabalho é a instrução, é o apply actions. E depois a instrução apply actions é tem que levar uma lista de ações. Se a lista de ações for vazia, é drop. A lista de ações não ser vazia, no vosso caso, vai tipicamente ter um output. Quer dizer que é para ir para aquele porto. Pronto, temos aqui a forma de fluxograma o funcionamento disto. Vamos só terminar com o overflow, que agora vamos fazer as aulas um bocadinho mais curtas no mal. Temos o packet-in, ok? Clear action set, initialize by apply fields, start at table 0, não é? Vai ver se há um match na tabela 0. Começa na 0, depois vai para as outras. Se há um match, vai fazer a atualização dos computadores e vai executar um instruction set. O instruction set pode ser fazer um update do action set, pode ser ações que estão a fazer update aos packet headers, como nós vimos ali, os share fields. Pode ser alterar os matches, pode fazer update aos pipeline fields, por aí fora. E depois, fazer o clock do compote se for preciso, não? Enviá-lo para fora, dependendo do que for as ações. Se uma das instruções for o gold table, o que é que ele faz? Volta, continua para a table a seguir, para ver se é a mesma coisa. Se não for, vai. Portanto, ali é executar as instruções, mas não as ações, não é? Portanto, as instruções podem mudar coisas nas ações. Depois de fazer as instruções, vai então executar as ações. Ok? Pode ser update packet headers, update match fields, update bypass fields, enviar para e depois, estas não são ainda as de output, porque o output depois pode ser um grupo ou um porto isolado. Okay? Se for um grupo, isto ainda vai fazer uma coisa do género que é para o grupo. Portanto, vai aplicar o que vai estar definido no grupo. Depois são outputs de campo. O output tem um output em via para a porta que for, senão é drop. Se não existir nenhuma entrada, também é drop. A partir do 1-0. O 1-0 era fora do todo. Aqui é drop. A partir do 1 é drop. Vamos só ver então as group tables. Que é o que falta ali. O que é uma group table? Pode haver uma ação que é um instruction. Não há uma ação. Uma instruction que diz que aquilo é para fazer o que está no grupo. Então, nós não vamos fazer isso no trabalho, mas eu tenho que criar um grupo e pô-los numa group table. Esses grupos são de algo que têm dois ou três tipos diferentes. O que interessa mais é o all, que é enviar para todos os portos. Os outros depois não têm assim grande utilização, algo que é o primeiro porto que tiver livre serviria para fazer false failover, portanto, que esse aqui é o porto não der, vai logo para o outro. Porque eu posso ter uma regra destas a mandar para um porto e depois imaginei que o porto vai abaixo. Tem que só quando a regra expirar, não é? É aqui que vai conseguir coisa. Com um grupo destes, não, tem logo outra alternativa e envia para outra alternativa. Portanto, isto será o group type. Okay? Portanto, cada entrada de um grupo tem uma group table que pode ter vários grupos, com vários tipos diferentes. E depois a instruction diz que é para aplicar o grupo total. Que é o identifier. Okay? Portanto, basicamente, ele vai ao grupo tal e vê qual é o tipo, depois executa as ações de acordo com o tipo. As ações são o que eles chamam de action buckets, que são sempre outputs. Tem os counters também, depois vai dizer quantos pacotes é que foram tratados por aquele grupo. E depois tem os action buckets, que são então os outputs, são as ações, é uma lista ordenada de ações que são para fazer naquele grupo. Tipicamente tem pelo menos um output, porque aquilo é para fazer output para vários portos, mas também podem ter das outras, por uma VLAN, por exemplo. Pronto, e os tipos? Nós temos o all, que é aqui em cima, que é vai para todos. Portanto, se a instruction que lá tiver é para o pacote e para um grupo, ou grupo tal, ele vai ao grupo table à procura desse grupo, se esse grupo existe, ponto identificador, quando faz match,
cook, se for um grupo do tipo all, ele clona, faz clone do pacote e envia para todos os portos. Estão lá no output, é que fazer muito em casa. Depois tem o select, em que ele escolhe um ou calhas de todos os outputs que lá tiver posto, na lista. O first live bucket, que é o tal caso do fast failover, portanto eu normalmente faço sempre para o primeiro da lista, só que se o primeiro da lista o porto for abaixo, é começa a ir para o segundo. Só se isto for abaixo, é começa a ir para os outros piores. Depois temos aqui o indirect, que é para, se eu tiver muitas, este indirect é só para um porto. E qual é que é a utilidade disto? Porque é que eu não ponho logo a regra para um porto? Porque imaginem que vocês têm uma carrada de regras diferentes que vão todas para o mesmo porto. E de repente querem mudar o porto. Têm que instalar não sei quantas regras novas. Se nas regras puserem que vai para um grupo e é um grupo que é indirect, só tem a ver com um output, mas só precisa mudar o grupo. Se quiserem mudar o porto, só tem que mudar o grupo, não precisa mexer nas regras. Okay? É para isto que isto serve. Portanto, a ideia ali daquela é fazer aquilo de forma indireta, se eu tiver muitas delas que estão a partilhar o mesmo porto de saída. E se eu depois quiser, por algum motivo, mudar esse porto, em vez de ter que ou esperar que elas expirem, ou ir fazer o remove, que eu posso fazer o remove, e instalar umas novas com o porto novo, são não sei quantas mensagens, porque em software é muito difícil, porque em software aquilo é tal que ele faz o remove e faz o add, só que na prática está a trocar, se forem 30 flows, está a fazer 30 mensagens de flow removed, e depois 30 mensagens de flow add. É? Se for o grupo, só tenho que ir à group table mudar, só tenho que mandar uma mensagem, que é a mensagem que muda ao group table para aquele porto, está feito. Porque elas já estavam, antes todas as outras tinham como instruction o group table tal. Pronto, vamos ainda ver aqui, para começarem o trabalho, deixa-me só ver aqui, para ver onde é que paramos. Ah, exatamente, vamos ver esta coisa toda, exatamente, vamos ver aqui, acabar aqui o open flow. Exemplo, temos aqui exemplos de matches. Ingresso de porta igual a 2, IP address igual a 129.179.1, MAC address 0.0.4.5.3, ingresso de porta 0.4, o Ether type 0.arc, uma que tem duas coisas, que é o ingresso de porta 0.2 e o Ether type 0.arc. Isto será para pacotes do tipo ARP que entraram no porto 2, no switch. Os counters, obviamente, não têm valores, vão ser preenchidos à medida que aparecem pacotes. E ações. Não há o drop, como já vimos, seria uma lista de ações vazia. Aqui estamos a olhar como isto está para o fundo zero. Nas outras está o que está ali, as instructions. Mas se quiserem o mesmo exemplo, as instructions seriam só uma instruction, que era apply actions. E depois tinham outra vez as actions com isto. É só ter aqui mais uma coluna, que é a coluna instructions, e nas instructions saem todas elas apply action. Que é a instruction mais básica, apply action. Vocês só vão usar essa no trabalho. Drop, ali tem um mudar o IP, okay? E mandar para a porta 3, com o output. Adicionar a VLAN, mandar para a porta 2. Aqui, teria que ser com o grupo. Não existe actions para fazer isto. Teria que ser feito com o grupo. Porque o output só dá para o grupo. Portanto, aqui teria que ter uma instruction que era apply group table com o grupo, apply group table tal, e depois tinha que ter criado um shape que era lá a group table, com aquele ID do tipo all e com uma lista de ações que é output 5 ou output 6. Seria assim que eu conseguia fazer isto. Forward controller, que é só um output controller, não tem nada a saber, logo na ação. Forward normal, ainda não falámos, forward normal é uma coisa interessante. O que é o forward normal? Isto é tudo muito bonito, mas eu já vos estive a dizer que para muitas coisas é overkill. E só está a dificultar porque o controlador pode estar a ser inundado de pacotes. Que não há grande vantagem em estar a lidar com aquilo. Então existe esta ação que é o forward normal, que é dizer ao switch para fazer, se o switch o suportar, pode suportar ou não, é fazer o forwarding como se fosse um switch normal. O que é que ele vai fazer? Se já vai ter na mesma uma tabela,
os switches que suportam isto têm lá uma tabela. O OpenV Switch suporta isto já agora, mas faz fazer só o que é. Portanto, ele mantém uma tabela de macros tradicional, que vai aprender. Se a partir de apanhar uma coisa destas, aprender, vai mandar para todos, não é? E vai aprender. Vai fazer exatamente como é que vai. Vai aprender que o máquina de origem está no porto, mas vai mandar isso na tabela. Se já tiver a tabela, manda só para o porto da tabela. Ok? Portanto, isto é fazer funcionamento normal que eu faria. E isto é como, por exemplo, eu estou fazendo uma coisa, uma rede aqui, para fazer umas coisas especiais, para determinados tipos de tráfego, não sei o quê. Para outro tráfego, então uma regra conforme o nome. Faz fixe mesmo. E ainda existe uma coisa parecida com esta, mas que isto já tem a ver com implementações, que é alguns switches de hardware que têm uma coisa que se chama o modo híbrido, que é, se não houver nenhuma regra, que bata certo, em vez de fazer drop, vão fazer o switching normal. É o que acontece que nós temos aí os da HP que têm este modo assim, por exemplo. Portanto, mesmo que não apareça depois, que é o overflow, aliás, os switches que nós temos ali até podem ter alguns ports que estão a funcionar em overflow e alguns ports que é switch normal. E mesmo nos do overflow, se o pacote não bater com regra nenhuma, ele faz o switching normal. Que é a mesma coisa que estava ao forward normal se tivesse alguma regra que vai ter um tipo de pacote. Mas é uma coisa específica ali e que foge um bocado ao standard do overflow, porque o standard do overflow seria drop, né? Não está lá nada, seria drop. Mensagens OpenFlow. Vamos ver aqui, para vocês verem aqui, pelo menos aquelas que mais estão a trabalhar. Vocês têm aqui, têm features, que é para pedir as capacidades dos switch. Esta vocês não vão fazer diretamente, eles trocam isto ao início. Portanto, normalmente os controladores ficam à escuta no porto. E os switches, quando se ligam, nós temos que configurar o switch, não para ter switches, vocês vão usar a mini, não é preciso. Aliás, é preciso, mas é feito quando vocês lançam a... Quando vocês lançam a simulação, vocês dizem onde é que está o IP do controlador. Então os switches vão tentar ligar-se ao controlador e tudo isso. No switch real, como nós temos aí da HP, é preciso ir lá configurar. Então, normalmente configura-se uma VLAN ou OpenFlow e qual é que é o IP do controlador. O que é que o switch faz? Vai tentar naquela VLAN, nas portas daquela VLAN, encontrar aquele IP. Portanto, vai mandar um arco, tentar ver se alguém responde naquela VLAN, naquela arco. Quando o controlador responde, vai mandar uma ferramenta e vai se ligar. E depois vai trocar essa mensagem features. Ainda antes de correr tudo bem, troca esta mensagem features, ou vai dizer quais é que são as versões do OpenFlow de suporte, etc, etc. E depois vai a esta mensagem de configuration, okay? Portanto, que é o set and query configuration parameters. E portanto, isto são mensagens que são trocadas logo ao início quando eles se ligam, para eles verem quais é que são as versões do OpenFlow e anularem essas coisas todas. Enquanto vocês recebem lá a mensagem dizer que ele se ligou com um determinado tipo de coisa, ele já trocou esta mensagem. Depois temos o Modify, do controlador para o switch, temos aqui o Modify State, okay, que é Add, Delete and Modify from Group Entries and Set Switch Port Properties. Aqui há várias mensagens aqui dentro disto. Vocês vão trabalhar sobretudo com o Flow Mod, que é de Flow Modification, que é a mensagem que é enviada para criar ou remover regras. O ReadState. Collect information from switch, such as storing information in this capability. Sabia, há várias mensagens aqui dentro deste grupo. Há uma que eu vou ser agora no decor para pedir as estatísticas todas. Que normalmente não se usa muito porque aquilo é bloqueado para o switch, ou seja, enquanto o switch está enviado para o grupo, não está a fazer forma de decor. Também tem os switches, mas os primeiros era assim. Depois temos então os packet outs. Aí é só mesmo essa mensagem, chama-se de packet out. Depois temos estes barriers, que também não é muito importante para nós. O rolling request também é trocado ao início, tem a ver quando eu tenho vários controladores, alguns que podem ser primários e outros que podem ser secundários, quando eles são réplicas uns dos outros. Em que algo pode ser para sempre funcionar, mas depois, se eu não tiver conseguido contactar esse, vai tentar contactar o secundário. E então isso tem que ser dito. Não é?
Então, este tipo de mensagens tem que ser bem consumidos, não é? Que há este primário neste IP, depois há este secundário. E depois temos os asynchronous configurations, que também tem a ver com o controller, se eu acho que tenho aqui depois umas mensagens mais concretas. Como que vocês vão trabalhar, exatamente. Ok? Que tá, estão todas dentro desta asynchronous configuration. Portanto, temos um packetinho, que é a mensagem, onde vários pacotes que os switches enviam para os controladores. Temos o flow removed, que também é uma mensagem enviada nos switches para os controladores quando uma flow expira. Só é enviada se quando eu enviar o flow modification, na regra, na tal flag e ao valor 1, a dizer que eu quero ser informado quando ele expira. Depois tem aqui o port status, que é uma mensagem para dizer ao controlador que mudou alguma coisa no porto. Se o porto falhar, é enviado o OF port status a dizer que o porto falhou, para o controlador saber. O role status também é enviado se o switch trocar do master controller para o safe controller. Isto não vai necessariamente para vocês só têm um. Controller status também é, tem a ver com se houver alguma mudança na comunicação, portanto, na ligação TCP entre os dois. Flow monitor é uma mensagem para ver, para informar o controlador de uma mudança na tabela de flow. E, portanto, aqui vocês podem, o controlador pode usar estas mensagens para ver o que é que o flow table tem, porque pode haver outros controladores a mexer na tabela ou outras aplicações. Imagino que vocês usam isso na vossa aplicação, saber que outras aplicações até do que estão a ver o controlador mexer no equipo. Okay. Depois tem aqui estes que podem ser enviados de um lado para o outro. São os simétricos, algumas são iguais, o flow monitor pode ser enviado nos dois sentidos. O que é que falta aqui de mensagens importantes? Flow removed, falta o flow modification, que na prática seria este, está aqui dentro deste modify state, mas estou-vos a dizer o nome porque é o nome que ele tem lá na implementação do trabalho e é o que vocês vão usar do lado do trabalho. Portanto, é a mensagem que vocês vão criar para fazerem, para mandarem regras para o OpenFlow. E pronto, vamos ficar por aqui, que é o final do OpenFlow. Depois, para a semana, continuamos com o resto.